entrevista com o Moacir. Moacir, qual foi o resultado que o CRB esperava? Claro, uma derrota pelo placar de 2-0. Mas também não é possível reverter aqui no Maceió. Não, sem dúvida nenhuma, né? A gente sabe que da mesma forma que eles conseguiram vencer em casa por 2-0, temos essas condições também de reverter, né? Somos uma equipe forte, tanto em casa como fora de casa. Eu acho que um jogo de equipes parecidas foi no detalhe que aconteceu, algumas fatalidades, alguns pequenos erros nossos. Eu acho que temos plenas condições de reverter em casa e fazer um grande jogo. No caso, você já viveu experiência como essa, ter que reverter um placar adverso maior do que um gol, e ter um objetivo desse? Eu pude presenciar, né? não podia jogar porque tinha atuado por outra equipe, mas na Copa do Brasil 2008, na final com o Sport, pude presenciar, estava na ilha, fazia parte daquele grupo, em uma final onde todo o Brasil já dava o Corinthians como campeão, e o Sport conseguiu reverter na Ilha do Retiro. Claro que uma final é diferente, mas para a gente que pensa de chegar à final, pensa em ser campeão, eu acho que é o momento de mostrar a nossa força e a nossa resiliência, e creio que terça-feira vamos fazer um grande jogo. Você chegou há pouco tempo, já atuou tanto de volante como de lateral, o que deu para sentir do grupo e como está a tua confiança para essa decisão de terça-feira? Um grupo bem agradável, bem legal, jogadores experientes, junto com outros mais novos, bem parecido com o grupo que eu participava lá no Atlético Goianiense. Alguns jogadores já conhecia também, como o Magno, o Felipe Menezes, tivemos a oportunidade de jogar junto no Sport, entre outros. Eu também sou um cara fácil de socializar, me enturmo fácil com a rapaziada, já estou bem enturmado, pouco mais de uma semana. Eu acho que ao pouco a gente vai conhecendo os outros, claro que não dá para conhecer, se enturmar com todo mundo em uma semana, mas futebol fala uma linguagem só, no campo a gente se conhece, a gente se fala bem, a gente se cumprimenta, a gente se xinga, e assim as coisas vão acontecendo no dia a dia. O time jogou na quinta-feira, já teve treino ontem, no caso sábado, também treino domingo, vai ter segunda-feira. Esse tempo de preparação, como reagir no caso durante essa preparação para aproveitar o máximo e entrar com tudo contra a Juventude? Para ser sincero, um jogo em cima do outro, é mais descansar e preparar psicologicamente do que treinar, não tem muito tempo para treinar. Hoje já é domingo, estamos às vésperas do jogo, amanhã já é véspera, então fica muito apertado esse calendário, até por conta da pandemia. É mais descansar, se preparar mentalmente, existe uma expectativa muito grande. Eu, particularmente, aos 34 anos, nunca fui assim, e estou ansioso para o jogo de terça, por achar que temos condições, pela partida que fizemos, principalmente no primeiro tempo, criamos várias chances, infelizmente não conseguimos fazer os gols. Vivo esse momento de ansiedade que é inédito na minha carreira, mas é uma ansiedade boa, é querendo jogar, querendo trabalhar. Eu acho que consegui mostrar um pouco do meu trabalho, já que algumas pessoas do clube já conhecia, mas eu vivo outro momento agora, vivo o CRB, o que ficou fora, o que eu já vivi é passado, e eu quero mostrar meu trabalho aqui no CRB também. No caso, o CRB precisa atacar, mas em contrapartida tem o Juventude com um contra-ataque muito rápido. Como se preparar para fazer os gols e não tomar, que vai ser essencial também? Eu acho que é atenção, pela circunstância do jogo, vamos ter que se expor um pouco, então estar atento, encaixar as marcações, para não ser surpreendido, regra básica do futebol. E quando tiver essa oportunidade, tentar fazer, que a gente sabe que um gol no jogo já muda completamente o cenário. Você poderia dizer para o torcedor em relação a isso, já que a gente vive um momento especial, uma fase única da Copa do Brasil, que a gente nunca jogou no caso, a quarta fase, que você teria a dizer para motivar o torcedor também? Primeiramente, parabenizar o clube, um clube do tamanho do CRB, 108 anos, um clube centenário. A gente sabe o quão é difícil, ter clube centenário no Brasil, outros que remam e não conseguem chegar onde o CRB chegou, param no meio do caminho. E ao torcedor eu quero dizer que nos apoie, que acredite até o final. Acho que toda energia positiva nesse momento é bem-vinda. A gente sabe que o torcedor fica chateado quando a equipe perde, mas é um momento de união, a gente conta muito com a torcida. Infelizmente,
não pode ter público, né? Não pode ter torcida no estádio, né? Mas várias vezes que eu vim jogar contra o CRB, a torcida fez diferença. Ano passado acabei perdendo aqui 2-0 com o Atlético Goianiense, 2-0 se eu não me engano. E a torcida assim, incentivou o time o tempo inteiro, né? Com certeza, se tivesse uma torcida na terça-feira ia fazer diferença. Mas quem acredite, né, que passem essa energia positiva para todos os atletas, que apoiem todos e no final a gente vai poder comemorar junto.